Venha, vamos comprar também um. Olha só. Tubarão abacanhou minha empregada. It's my love. It's my love. Se botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer. Todo sábado está no ar! Caldeirão, seu momento de diversão para toda a família! Que a gente devia fazer nas férias. Não aquele lance de escalar montanha que tá planejando. Você quer que eu pare? Não. Mas já são 6:15. 6:15? Ah, eu tenho que ir. Vamos estar acordados na Costa Oeste. Eu vou ligar para Carmichael para fecharmos isso. Pati! Ah, não vamos. Não se preocupa. Cuidado! Como eu era antes de você.